Bien, vamos a retomar nuestras audiencias de esta mañana y toca ahora desarrollar el tema sobre el derecho de acceso a la tierra de personas afrodescendientes y quilombolas en Brasil. Me acompañan en la mesa la comisionada Margarette May Macaulay, primera vicepresidenta, el comisionado James Cavallaro, la relatora especial para derechos económicos, sociales, culturales y ambientales, Soledad García Ramírez, la secretaria ejecutiva adjunta, María Claudia Pulido, mi nombre es Francisco Iguín, presidente de la comisión. La comisionada Macaulay es también relatora para derechos de personas afrodescendientes, entre otros asuntos. También ya sabemos las dificultades que tuvieron para arribar por vuelo la delegación de Brasil, pero igual nos acompaña un representante de la Embajada del Brasil, el señor João Guilherme Fernández. Para dar desarrollo a esta audiencia, daremos primero la palabra a las organizaciones peticionarias por un tiempo inicial de hasta 15 minutos. Luego habrá, si se quiere, algún tipo de comentario del Estado. Nosotros haremos algunas preguntas, intervenciones y luego el resto del tiempo será para que ustedes continúen desarrollando los temas o respondiendo a nuestras inquietudes. Yo indicaré cuando falten 5, 3 y 1 minutos con estos carteles. Y bueno, entonces, como estamos a tiempo, para tener más calma, damos inicio a la presentación agradeciendo que las personas que o quien conduzca la delegación presente o vaya cediendo la palabra y la persona que va a hablar se identifique con su nombre y la organización a que pertenece. Adelante, por favor. Bom dia a todos e todas. Meus cumprimentos a todos e todos os presentes, aos senhores e senhoras comissionados, ao representante do Estado brasileiro, as organizações da sociedade civil presentes e as demais pessoas que se fazem presentes nessa sala. Eu sou Fernando Prioste, advogado popular da Organização de Direitos Humanos Terra de Direitos no Brasil, acompanhado de Carlos Chaves, da Associação de Advogados e Advogados de Trabalhadores Rurais da Bahia, de Gabriela Rodrigues, da Comissão Pastoral da Terra, de Daniele Fiquino, da Justiça Global, de Sandra Braga, Rosimere dos Santos e Olinda dos Santos, da Coordenação Nacional da CONAQ. De início, eu gostaria de ressaltar e notar a ausência da delegação do Estado brasileiro, ressaltando a importância da presença do seu representante aqui. Nós sabemos que o cancelamento de voo é um ato que não necessariamente tem a ver com a vontade do Estado brasileiro, mas também compreendemos que, em função da importância do trabalho, talvez o Estado brasileiro pudesse se preparar, inclusive, para esse tipo de imprevisto, chegando com alguma antecedência à reunião, para que, no caso de cancelamento de voo, se fizesse presente no horário. O Estado brasileiro foi o último das Américas a abolir a escravidão negra. A abolição essa formal e inconclusa, posto que impregnada do contexto violento de racismo no Brasil, inclusive de cunho institucional, por não ter o Estado brasileiro tratado de viabilizar mínimas condições de construção da dignidade humana a negros e negras, vítima da ignóbil escravidão, que enriqueceu algumas poucas famílias poderosas brasileiras, assim como europeias. Apenas 100 anos após a abolição formal e inconclusa da escravidão, no artigo 68 do ADCT da Constituição Federal, o Estado brasileiro cedeu às pressões populares e reconheceu às comunidades quilombolas direito à terra, para que pudessem conquistar liberdade e dignidade, desenvolvendo seus modos de vida com autonomia. Contudo, o Estado brasileiro viola de forma flagrante a Constituição brasileira, a Convenção 169 da OIT, o Pacto de São José da Costa Rica, por omissão. Haja vista que ainda está muito distante de garantir às comunidades quilombolas o efetivo acesso à terra, uma vez que o Estado brasileiro, em especial o Poder Executivo da União, titulou apenas 37 das mais de 3 mil comunidades quilombolas oficialmente reconhecidas pelo Estado brasileiro. Mesmo diante desse quadro lastimável, desde o ano de 2012, o Estado brasileiro reduz de forma significativa e preocupante os recursos financeiros destinados ao INCRA, órgão responsável pela titulação dos territórios quilombolas. Em 2012, haviam 51 milhões de reais destinados à desapropriação para fins de titulação de territórios quilombolas. Hoje, são apenas 3,5 milhões, e a previsão para o ano que vem é de apenas 1,8 milhão de reais. Em 2010, havia 6 milhões de reais destinados às atividades meio do INCRA, pagamento de diárias, servidores, combustíveis. Hoje são apenas 1,3 milhão. Diante desse cenário, se estima que o Estado brasileiro tardará mais de 600 anos para titular todas as 1.692 comunidades quilombolas que abriram pedidos de titulação junto ao INCRA. Diante desse contexto de violação de direitos humanos, questiona-se por que o Estado brasileiro não elabora, respeitando o direito à consulta, planejamento institucional para viabilizar a titulação de todos os territórios quilombolas em prazo razoável, não superior a 20 anos? Por quais motivos o Estado brasileiro diminuiu de forma alarmante e desproporcional os recursos financeiros de tal política? No mesmo momento em que aumenta as verbas para emendas parlamentares, à véspera de votação de denúncias criminais contra o senhor presidente, a nossa forma de ver, ilegítimo, Michel Temer? Por qual razão o presidente da República não assinou até o presente momento os 24 decretos de apropriações de terra que beneficiam quilombolas, paralisando os processos dessas comunidades? Por que apenas para as comunidades negras, rurais, quilombolas, o Estado brasileiro, através da Nota SAGE 2897-2006 da Casa Civil da Presidência da República, se queda inerte quanto à realização de uma política pública de direito fundamental, alegando haver, junto ao Supremo Tribunal Federal, debate sobre a constitucionalidade do decreto, que regulamenta o procedimento de titulação, isso no contexto em que vários ministros de Estado continuam a gerir a máquina pública, a exemplo do senhor ministro do Estado da Casa Civil, senhor Alexandre Padilha, mesmo pesando contra o mesmo graves investigações criminais de corrupção relacionadas a recursos públicos junto ao Supremo Tribunal Federal. Boa tarde, eu sou Daniele Fiquino, da Justiça Global. Em meio ao marco do decênio afrodescendente na ONU, o governo ilegítimo do presidente Michel Temer opera o franco desmonte das políticas públicas de proteção a defensoras e defensores de direitos humanos. Isso implica diretamente no aumento das situações extremas de violência a que são submetidos os quilombolas em todo o país. A criação do Programa de Proteção, em 2005, apontava para a construção de uma política pública efetiva de proteção e enfrentamento das situações geradoras de ameaças. Mas o programa encontra-se hoje paralisado, com orçamento congelado, não há admissão de novos casos e está em curso o desligamento de diversos casos já incorporados. No âmbito estadual, os programas que chegaram a ser implementados em 9 estados brasileiros, hoje existem apenas em 3, Pernambuco, Maranhão e Minas Gerais. Esse crítico cenário de desmonte é fruto de um longo período de despriorização política, que se torna crítico após o golpe jurídico institucional concretizado em meados de 2016. Isso se reflete no inaceitável número de 66 defensores de direitos humanos mortos em todo o país em 2016, segundo o levantamento do Comitê Brasileiro de Defensoras e Defensores de Direitos Humanos, que também toma por base o levantamento histórico feito pela CPT. A maioria avassaladora dos casos está relacionada a conflitos por terra e território, justamente o cenário que aflige as milhares de comunidades quilombolas no Brasil. É assim que chegamos à inaceitável escalada de assassinatos de quilombolas no país. De 8 lideranças assassinadas no ano de 2016, passamos ao inacreditável número de 21 lideranças assassinadas em 2017. E o ano ainda não terminou. A morosidade, a desídia e a dilapidação das políticas públicas com que o Estado brasileiro ataca o direito das comunidades quilombolas encontra, de outro lado, a priorização política dos interesses dos grandes poderes corporativos nacionais e internacionais. É em nome de um modelo de desenvolvimento calcado na destruição socioambiental, na expoliação dos recursos naturais pelo grande capital extrativista e agropecuário, que milhões de quilombolas são submetidos a condições precárias de sobrevivência, de retiradas de direitos e de ataque institucional. Esse crítico cenário desnuda por completo a face mais evidente do racismo estrutural que organiza, até hoje, o funcionamento do Estado brasileiro. Um Estado que, no campo e na cidade, promove um verdadeiro genocídio da sua população negra. Essa delegação inquire, então, ao Estado brasileiro. Por que o Estado excluiu a sociedade civil da coordenação nacional do programa federal? o que explica a troca da gestão do programa por 11 vezes desde o seu nascimento, confinando-a a uma fraca institucionalidade. O que explica a falta de uma lei ou de um marco legal que sustente a completa institucionalização do programa. Como, mas muito importante e o principal, como, concretamente, o Estado brasileiro pretende atuar para frear decisivamente a escalada de assassinatos de lideranças quilombolas no país? Muito obrigada. Bom dia a todas e todos. Bom dia a todas e todos. Bem, meu nome é Sandra, sou quilombola da comunidade Carrapato Tabatinga. Estou aqui representando a CONAQ, Coordenação Nacional de Quilombo. E estou aqui também, hoje, em nome de mais de 6.000 comunidades quilombolas brasileiras, que, apesar do reconhecimento na Constituição do direito quilombola às suas terras, a realidade mostra que poucas comunidades que efetivamente obtiveram seus títulos definitivos de propriedade. Apesar das dificuldades para a titulação de nossas terras, nós defendemos radicalmente o Decreto 4887. Ele é fruto da nossa luta e é uma pequena fatia da reparação social que o governo brasileiro, assim como o mundo, deve aos negros e negras escravizados, gerando riqueza para o Brasil e para o mundo. Com isso, com esta morosidade na titulação dos territórios, os impactos gerados nas comunidades aumentaram imprescindivelmente. Compreendemos que isto é um racismo institucional. Nós lutamos por gerações, há mais de 500 anos, contra o racismo, o machismo, a miséria econômica, social e as mazelas políticas que nos oprimem. Para nós, quilombolas, a liberdade plena está na regularização dos nossos territórios, que representa a nossa sobrevivência cultural, ancestral, econômica, social, para a nossa reprodução humana, em harmonia com o meio ambiente. A terra é fundamental para os quilombolas, que tem um modo de ser no mundo que exige uma postura de resistência, enfrentamento e superação de opressões seculares. Negar a nós este direito é como nos condenar à morte coletiva. Contudo, esta morosidade está ampliando os conflitos nas comunidades e gerando os vários assassinatos de lideranças. E, com essa situação atual, estamos perdendo o nosso povo e criando uma corrente de medo entre as lideranças e as gerações futuras, em dar continuidade à luta pela nossa liberdade plena. Já tombaram muitos, e nós, que estamos à frente, estamos ameaçados. Por isso estou aqui nesta corte. Vocês podem não ter tempo de salvar a mim, meus companheiros, da minha geração. Mas podem... Desculpa. Mas podem estar salvando nossos filhos, nossos netos e nossos bisnetos, que ficarão e darão continuidade a esta luta, até que possamos ter a liberdade plena, que é a regularização dos nossos territórios, das mais de 6.000 comunidades quilombolas no Brasil. Obrigada. Desculpa, gente. ¿Cuánto tiempo tenemos todavía? 3 minutos. Bueno, para nós, da sociedade civil, das organizações aqui presentes, a ausência do Estado brasileiro, da delegação que viria, é latente. E nós gostaríamos muito de contar com a atenção da delegação brasileira aqui que chegue, para que possa nos atender no período da tarde, para que a gente efetivamente faça um debate sobre os temas aqui expostos com a delegação que tenha condições de fazer o debate de fundo sobre o procedimento de titulação. E reconhecemos também a fundamental importância da participação e da atuação da Comissão Interamericana de Direitos Humanos nessa temática. A superação das mazelas que a Sandra aqui relatou, elas são um processo de superação de opressões históricas seculares e que não tenho dúvida que as pressões internacionais ligadas aos direitos humanos, a atuação dessa comissão é fundamental para fazer que o Estado brasileiro, hoje com um déficit democrático gigante, tenha atenção para essa população. Luego habrá ocasión de seguir conversando. Sí, de parte del Estado, algún tipo de comentario. Eu só queria reiterar que, como já disse o representante da sociedade civil, né, o avião da delegação foi cancelado ontem à noite. Fizeram o possível para reagendar e chegar aqui às 11h30 da manhã. Creio que a proposta de um encontro privado na parte da tarde é razoável. Vou repassar esse pleito ao chefe da delegação assim que ele chegar, para que a gente possa ter um diálogo no período da tarde. E me comprometo aqui a repassar todos os questionamentos que a comissão fizer ou que a sociedade civil fizer para o Estado brasileiro, para que a gente possa responder por escrito à comissão. Obrigado. Muchas gracias. Entonces, de nuestro lado, la palabra comisionado Cavallaro, o sí, quizás empiece después la comisionada. El relator del país, después de esta temática, sí. Del país, temática, pero está bien. Sí, ya. Todos vamos a poder intervenir y hacer preguntas. Bom dia a todas e todos, prazer receber a delegação aqui. Como disse antes, o representante da embaixada aqui, lástima não poder, pena não poder contar com as pessoas da delegação oficial, com as informações. Mas aproveito para repetir como vou estar no Brasil daqui a 3 ou 4 semanas, com a minha dia 13 de novembro, 12 de novembro, com a minha colega a comissária Esmeralda Rosemira de Tretinho. Aí teremos a oportunidade de receber maiores informações do Estado, agendar um encontro, alguma reunião com os representantes, as pessoas aqui presentes, para receber maiores informações. Apesar disso, e para aproveitar esse espaço, queria perguntar mais sobre o processo de demarcação, a previsão que demoraria 600 anos, que é algo que é muito chocante. Precisa ter algum tipo de cronograma. Não sei se vocês teriam algum tipo de cronograma possível, uma recomendação concreta. Se o Estado aumentar o orçamento de 3, de voltar para 50, 100, não sei quantos milhões seriam necessários para resolver a promessa que já tem 3 décadas da Constituição de 1988, o ano que vem, é 2018, 30 anos sem cumprir a promessa de demarcação. Então, o que poderia ser feito? Quanto seria necessário de investimento? O Brasil não é um país pobre, não é. Da 7ª, 8ª, 9ª economia do mundo, dependendo das cifras, tem recursos, tem condições. Esse é um tema que precisa ser resolvido. Eu gostaria de saber como. Essa seria a pergunta para o Estado. Como vai fazer? Não se vai fazer, não se gostaria de fazer. Está na Constituição, também está na jurisprudência do sistema interamericano, tanto da Corte quanto da Comissão. Então, eu gosto de ouvir, concretamente, não vai ser hoje, do Estado, mas, quem sabe, daqui a pouco em Brasília, vou estar com diversas autoridades, se é a minha colega comissária de Tretinho, mas gosto de ouvir das presentes o que poderia fazer, o que deveria fazer o Estado para cumprir, para deixar de violar, que está fazendo pela omissão, a promessa constitucional e internacional. Então, eu gostaria de... E se não tiver hoje, tudo bem, se tiverem como fazer chegar à comissão, poderia fazer assim, demarcação de fase 1, fase 2, exige X de orçamento, que o nosso interesse na comissão não é a denúncia. Recebemos denúncia, processamos denúncias, é a solução. Isso que queremos fazer, isso que espero que esse espaço possa ajudar nesse sentido. Muito obrigado, senhor presidente. Gracias, James. Comisionada Margarette May Macaulay, que es relatora para Derechos de Personas Afrodescendientes. Ella va a hablar en inglés, así que si quieren, para que puedan usar los equipos de traducción. Vou falar em inglês. Ok. Thank you. Thank you, Commissioner Cavallaro. He has stated in a concise manner a particular concern which we all hold in relation to this matter. I think a country the size and with the population of Brazil, it's doing itself harm, so from the embassy, by not, and I go stronger than Commissioner Cavallaro, he used the term promise. I say by not meeting its obligation, it is obligation to the people, or they call them Ebola peoples, for their lands. These are descendants of people who didn't ask to go to Brazil. They were brought in chains. They died on the passage. They were tortured throughout their lives. They gave their lives and sweat and blood to build the country of Brazil. So it is more than a promise. It's an obligation. And can Brazil, the government of Brazil, give us in the Commission a roadmap of how it intends to move ahead with the demarcation and titling of these lands to these people? It is more than time. In fact, you have trespassed on eternity, which is an expression I love. Truly, if you could give us some kind of a roadmap of the steps you will take and in what approximate period of time, so that we ourselves can know, have some clarity about what the state intends to do and how it intends to move. I am particularly concerned about the whole communities, but most especially the women and children and the future generations, as mentioned. I mean, if I am in heaven, I will look down and use my powers, if I have any, to ensure that the great-grandchildren of this lady and the representatives here are not in this position, because the way we are going now, they would be. And that's appalling. That itself is a further violation. So please, can you let us have a roadmap of the plans? Thank you. Oh. Okay. La relatora especial para Derechos Económicos, Sociales, Culturales y Ambientales. Muchas gracias, señor presidente. Também para registrar a importância desta temática que vocês trazem para conhecimento da comissão, desta relatoria especial, em termos de impacto da problemática nos direitos econômicos, sociais e culturais e ambientais envolvidos. Nesse sentido, eu queria ouvir falar ou receber mais informação de parte do Estado, de parte das organizações da sociedade civil aqui presente, também registrando minha admiração pela constante resistência e reivindicação dos direitos das comunidades quilombolas no Brasil, sobre esta questão do impacto da demarcação de terras, da luta ou da defesa dos direitos envolvidos. Vocês falaram de 66 defensores que têm visto afetado o seu direito à vida, à saúde e tudo, também de 21 lideranças quilombolas. Eu queria também ouvir falar mais da conexão entre a vindicação de direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais, a situação dos defensores e defensoras de direitos humanos, como do impacto da situação nos direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais da população quilombola no Brasil, especialmente em termos de pobreza e extrema pobreza, que é uma questão cada vez mais importante para esta comissão, que vai lançar proximamente um relatório sobre pobreza pela primeira vez na história da comissão. Então, eu gostaria muito de receber mais informação das todas as partes aqui presentes sobre estas questões relativas aos direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais. Muito obrigada. Muchas gracias. Entonces, daríamos la palabra a las organizaciones de la sociedad civil acá presentes, hasta por un término de 10 minutos. Si quieren hacer respuestas o algún tipo de comentarios a lo que aquí se ha dicho sobre estos temas y a las preguntas formuladas. Tendo em vista que o Estado brasileiro não esteve presente a fim de responder a contento todos os questionamentos, esteve representado, mas não pela delegação inicialmente pensada, a fim de responder a contento todos os questionamentos aqui colocados, e se esquiva de sua responsabilidade internacional no campo dos direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais, como os previstos no Pacto de São José da Costa Rica e na Convenção 169 da OIT, tendo em vista que a dotação orçamentária do INCRA, no que diz respeito às verbas necessárias para a realização dos trabalhos de titulação, reduziu em quase 50 vezes em relação ao valor previsto em 2012, com relação à expectativa de que, que foi apresentada no projeto de lei orçamentária de 2018, considerando que o governo brasileiro condensou os valores referentes às atividades meio e de desapropriação em uma única rubrica, o que dificulta sobremaneira o seu monitoramento, e reduziu para a irrisória quantia de R$ 1.800.000 para o ano que vem, o ano de 2018, tendo em vista ainda que a recente aprovação do projeto de emenda constitucional, que congela em 20 anos os gastos públicos, cujo efeito é o sucateamento das políticas de direitos humanos no país, considerando que o ilegítimo governo federal é composto, em sua grande maioria, por homens brancos e que tem demonstrado total desprezo por políticas de igualdade racial e pela representatividade política do povo negro brasileiro, considerando ainda a decorrente e insustentável situação de vulnerabilidade e opressão enfrentada pelas comunidades quilombolas do país, sobretudo em razão da não titulação das terras tradicionais, nós recomendamos o que segue. Primeiro, que em prazo não superior a 6 meses e em estrita observância do direito fundamental de consulta livre, prévia e informada, o Estado brasileiro realize, através do INCRA, um planejamento estratégico a fim de viabilizar a titulação de todas as terras das comunidades quilombolas brasileiras em prazo razoável, não superior a 20 anos. Com o estabelecimento de metas anuais para que se chegue nesse prazo com todas as terras tituladas. Nós requeremos ainda do Estado brasileiro que realize de forma imediata a suplementação do orçamento da política pública de titulação em patamar não inferior ao de 2012, que girava em torno de 50 milhões de reais. Considerando a extrema morosidade ainda em relação aos processos de titulação e a completa ausência de fundamentos fáticos e jurídicos que justifiquem a paralisação dos processos administrativos de titulação junto à Casa Civil da Presidência da República, que o presidente, considerado por nós ilegítimo, Michel Temer, assine imediatamente todos os 24 decretos de desapropriação de terra que beneficiam as comunidades quilombolas e que estão atualmente paralisados. Nós recomendamos ainda que o Estado brasileiro reconheça imediatamente todas as áreas retomadas legitimamente pelas comunidades quilombolas, tendo em vista a injustificável morosidade nos processos de titulação. Nós recomendamos ainda que seja revogada a portaria de número 1129 de 2017, que estabelece diretrizes terríveis de fiscalização do trabalho escravo, que possui um impacto negativo e que retrocede em séculos nossa política de combate ao trabalho escravo. E tendo em vista a necessidade de efetiva atuação do Estado brasileiro nessa data, nós requeremos que a Comissão Interamericana de Derechos Humanos repudie deliberada e injustificável paralisação da política pública de titulação das terras quilombolas, reafirmando que tal cenário é expressão de um racismo institucional, que monitore de forma contínua a ação do Estado brasileiro quanto à titulação dos territórios quilombolas, que, em prazo não superior a 6 meses, a Comissão Interamericana visite oficialmente o Estado brasileiro para avaliar o andamento das políticas públicas de titulação quilombola, que recomende ainda à Casa Civil da Presidência da República a revogação imediata da Nota SAGE 2897 de 2016, tendo em vista que o Decreto 4887 é constitucional e válido até que o Supremo Tribunal se pronuncie a respeito. E recomendamos ao Supremo Tribunal Federal que julgue constitucional o Decreto 4887 de 2003, tendo em vista a necessidade de realizar reparação histórica ao povo negro brasileiro. Bom dia a todas e a todos. É uma honra estar aqui representando a Associação de Advogados de Trabalhadores Rurais. Meu nome é Carlos Chaves, eu faço parte da coordenação dessa organização. Bom, todas as políticas em curso pelo Estado brasileiro ultimamente, elas têm favorecido um aumento, uma escalada da violência, e isso está diretamente ligado a essa questão fundiária, a não demarcação desses territórios. Para que os comissionados e comissionadas tenham uma ideia, hoje no Brasil nós lidamos com marcos legais que limitam temporalmente os direitos das comunidades quilombolas, que facilitam a apropriação ilegal de terras públicas da União, onde essas comunidades, via de regra, estão instaladas. Nós também temos retrocessos na legislação ambiental que favorecem a instalação de empreendimentos ou de interesses particulares sobre esses territórios e um verdadeiro desmonte dos programas de proteção que poderiam estar oferecendo uma resposta a esse tipo de violência. Apenas no estado da Bahia, onde eu resido e onde tem colegas do Quilombo Rio dos Macacos aqui presentes, foram 9 assassinatos apenas nesse ano de 2017. Eu vou citar alguns casos só para que os comissionados e a comissionada tenham alguma ideia do que está acontecendo apenas no estado da Bahia. Em abril de 2016, João Pereira de Oliveira, ele foi assassinado na comunidade de Santana, no município de Antônio Gonçalves, no estado da Bahia. Como não houve qualquer avanço nas investigações e também nenhuma medida protetiva adotada pelo Estado, apenas um ano depois, um outro quilombola foi assassinado na comunidade vizinha de Jiboia, o José Raimundo Mota de Souza, inclusive que fez parte de programas de formação que a nossa associação promove com essas comunidades, uma pessoa que nós conhecemos pessoalmente, que foi assassinado com 10 tiros na frente do irmão enquanto cuidava da plantação. E nesse município, nós sabemos que passa um empreendimento, a Ferrovia de Integração Oeste-Leste, que tem cortado o território quilombola, e esses empreendimentos eles são liberados no Brasil, infelizmente, sem que haja uma consulta prévia, obedecendo à Convenção 169 da OIT, e também com uma série de violações ambientais que não são devidamente fiscalizadas pelos órgãos ambientais. Nesse ano de 2017, Lindomar Fernandes Martins foi assassinado na comunidade de Iuna, no município de Lençóis, na Chapada Diamantina, também no estado da Bahia. Mais uma vez, nenhuma medida investigativa ou protetiva foi tomada e apenas um mês depois, novamente, no dia 6 de agosto desse ano, 6 quilombolas foram assassinados numa única noite nessa mesma comunidade. Foi a maior chacina de quilombolas que se tem notícia no Brasil até hoje, acontecendo também lá no estado da Bahia. E essas mortes, essa violência, em todos esses casos, nós apuramos que ela se dá num contexto em que, ao acontecer algum avanço no processo de titulação, de demarcação e titulação pelo órgão fundiário federal, que é o INCRA no Brasil, essas ameaças começam e essas mortes passam a acontecer e marcar o cotidiano da vida dessas famílias. E tem uma tendência também nessas investigações de apontarem que esses casos são resultados apenas de crime de latrocínio ou disputa pelo tráfico de drogas, quando, na verdade, o que é que nós apuramos? Que lá nessa comunidade de Una, uma comunidade de apenas 42 famílias, das quais 30 abandonaram o território depois dessa chacina horrível que aconteceu lá, e que a gente não vê um interesse realmente do tráfico numa comunidade que de 42 famílias passou a ter 11 apenas, e que a gente percebe também que lá há um grande interesse do agronegócio, principalmente na questão da fruticultura irrigada, porque dentro desse território tem fontes de água importantíssimas e há iniciativas, inclusive, de redução de uma área de proteção ambiental que encerra esses mananciais de água que estão presentes. Então, a gente acha que há uma relação direta assim, desse avanço do agronegócio. A disputa também por terra e água levou, por fim, ao assassinato de Flávio Gabriel Pacífico dos Santos, no território quilombola de Pitanga dos Palmares, já em 19 de setembro de 2017, que, nesse caso, além de atuar pela titulação do território quilombola, ele também atuava contra a instalação de um aterro sanitário dentro do território, que, além de prejudicar um aquífero, chamado Aquífero São Sebastião, vai promover a devastação de uma área de proteção ambiental dentro do território quilombola também, que já é impactado por gasodutos, pela construção de um presídio na área tradicional da comunidade, diversos impactos. E essa morte do Flávio é uma morte anunciada, porque ele já vinha procurando a Defensoria Pública, o Ministério Público Federal, para se proteger. Ele sabia que ele estava ameaçado, mas isso se dá num contexto também de que o programa de proteção a defensores e defensoras de direitos humanos ele não existe hoje na Bahia, por conta do desmonte dessas políticas que vem ocorrendo tanto a nível do governo federal quanto dos governos estaduais também. A própria ATR, organização que eu faço parte, foi gestora por 18 anos do Programa de Proteção a Vítimas e Testemunhas Ameaçadas, que faz parte desse programa de proteção, mas foi obrigada a sair para preservar a existência da entidade, devido a uma série de perseguições políticas, o desmonte do programa, chegando a ficar 3 meses sem receber recursos federais ou estaduais, enquanto essas pessoas dependiam, inclusive, quanto à sua própria alimentação desses recursos que deveriam ser repassados para as entidades. Então, também, nesse contexto de desmonte dessas políticas, é que nós também recomendamos ao Estado brasileiro, ou pedimos à comissão que faça essas recomendações, que aconteçam, de fato, essas investigações e a responsabilização por esses crimes que nós estamos narrando contra essas comunidades quilombolas, que haja uma reestruturação e ampliação dos programas de proteção, sobretudo os programas de proteção a defensores e defensoras de direitos humanos, que lidam diretamente com essas situações, e a sua extensão para todas as unidades da federação, e, caso isso não seja possível de imediato, que seja também reestruturada a equipe federal do programa, que é a responsável por essa proteção nos estados da federação em que não existe o programa consolidado, inclusive com o aprimoramento da sua expertise técnica e a responsabilidade por essa atuação subsidiária aos programas estaduais. E, por fim, que se avance também nessa concepção de proteção a defensores de direitos humanos, porque nós temos aqui o caso da comunidade Rio dos Macacos, em que nós não temos uma pessoa ou uma liderança ameaçada, mas temos toda uma comunidade que sofre extrema ameaça, porque está em conflito com as Forças Armadas, com a Marinha do Brasil, e uma comunidade onde ainda hoje eles não têm acesso à água potável, não têm acesso a moradia digna, não tem acesso à saúde, porque eles vivem cercados por uma base militar. E a grande questão hoje é que a titulação do território, segundo o Ministério da Defesa, só sai se a comunidade abrir mão do acesso ao rio, que dá nome à comunidade, ao Rio dos Macacos, que foi barrado pela Marinha nos anos 70, e aos quais ele tem o acesso proibido à pesca e à utilização dessa água. Então, enquanto o que se coloca hoje como proposta para a comunidade é que, se ela não abrir mão desse acesso ao rio, nenhuma política pública entra no território, tampouco a titulação definitiva. Obrigado. Bem. Sim? Para terminar. Sim. O comissionado James Cavallaro está coberto de razão. O Brasil tem dinheiro demais, mas não tem dinheiro para os povos negros. 600 anos para titular todos os territórios quilombolas, e o número pode ser maior, é um não lugar da população negra brasileira nas políticas públicas do Estado. Até hoje, essas pessoas sofrem a chaga da escravidão, que não acabou. O racismo hoje é a principal ferramenta de opressão, de genocídio nacional da população negra. E o Brasil ainda se diz um país moderno, um país pop, um país do agronegócio, que explora o povo e o meio ambiente. O Estado brasileiro tem um planejamento estrito sobre a exportação de commodities e grãos, tem um planejamento estrito sobre a abertura de novas áreas para produção, de exportação, de construção de portos, de hidrovias, mas não tem um planejamento para titular 6 mil comunidades quilombolas que existem no Brasil. Mas a responsabilidade, para terminar, eu gostaria de frisar, não é só dos brasileiros e do Estado brasileiro. Os Estados europeus e os Estados Unidos da América relegam ao Brasil um lugar internacional de marginalidade. Na economia internacional, nós somos produtores de commodities. Nós estamos na rebarba da política internacional. Nós pedimos também que os Estados europeus e que os Estados Unidos da América deixem de nos oprimir, deixem de explorar nossas pessoas, nossas vidas e os recursos naturais no Brasil, que nos deixem lutar por liberdade e por dignidade. Será importante continuar con esta conversación, tanto con las autoridades de Brasil, tanto aquí como cuando si llega la delegación, como también en la visita próxima que harán algunos de nuestros comisionados, seguir recibiendo de ustedes la información del caso, la intención precisamente no solo de estas audiencias, que es propiciar un diálogo, pero que no se agota al terminar aquí, se sigue buscando y recibiendo información y aprovechando para mantener visible el problema y el grado de avance y cumplimiento de parte del Estado con sus obligaciones y también, por supuesto, evitar estancamientos o retrocesos en este campo. Bueno, con esto entonces damos por concluida esta... Okay. Va a pedir un requerimiento a la comisionada Macaulay. A request. Yes. I want to make a request of you and the representative present here for the state, is that you should add to your work lobbying for the state to sign and ratify the two conventions against discrimination, both of them. But in the first instance, if the state wishes to do one, they must ratify the one on racial discrimination, racism, and all forms of related intolerance. And then, but it would be good if the state of Brazil, with its stature, I think it's a fantastic country, and Bahia is fantastic, and I'm going to go there again, that you ratify both. That would, you have the largest black population outside of Africa, and it really would be symbolic if you ratify both of them together. Costa Rica did the symbolism of being the first country to ratify the racial convention, and Uruguay has done so. But if you do both, you will make that name in history. And so I ask you to add that to your lobbying strategies, and members of the audience, please. Thank you. Gracias, Margaret. Bueno, ahora sí, entonces con ello damos por concluida esta audiencia. Muchas gracias.